一番の最初でみんな今日が昨日ですいませんでした。ごめんなさいで昨日回復できなかったですいません。今日が私超嬉しい、でも 100% じゃないな、まあ半分です。Ontem foi dia muito difícil para mim, porque, como eu falei, fazia acho que muito tempo que eu não sentia ontem senti esse sentimento, eu senti vergonha. Vergonha perante aos fãs, vergonha perante ao Rising e vergonha de não ter conseguido. 昨日はとても自分にとって厳しい日でした。恥を感じて、昨日感じた恥というのはもう何年も感じてなかったものなんですね。ファンに対する恥、ライジンに対する恥というものを感じて、とても難しい一日でした。Ontem foi dia muito difícil porque eu não queria demonstrar fraqueza, eu não queria chorar, eu não queria estar triste, mas eu não consegui. Isso ontem foi mais forte que eu e eu não fiz isso para aparecer nada. Que realmente é o que estava sentindo na hora. Eu estava muito triste, que nem eu falo, triste pelos fatos e triste comigo mesmo de ter errado mais uma vez.昨日は本当に難しい日でした。自分の弱さ、悲しさ、そして涙を見せたくなかったんですけれども、そういった気持ちが自分よりも強く出てしまいました。で、別に目立とうとしてああいうことをしたのではなくて、本当に出てきてしまったものなんですね。で、自分の二分に、そうですね、そういう気持ちです。Então, acho que ninguém sabe, mas eu estou tendo um médico agora, eu tenho um acompanhamento de um nutricionista. Eu vim seguindo tudo dentro dos planos. Eu vou falar uma coisa que não é desculpa. Eu errei, não tem como falar isso, eu assumo meu erro. Algum lugar eu errei, mas eu acredito numa coisa. Deus não quis. Eu vou acreditar nisso. É lógico que eu vou procurar melhorar, vou conversar com meu médico, vou conversar com a minha equipe, vou procurar evoluir, mas eu tenho 39 lutas hoje. Essa é a segunda vez que eu tive um deslize, tá? E eu posso falar para você, da outra vez que eu não bati o peso, eu tive um fator de problema. E por isso que eu não consegui. Dessa vez, estava tudo muito certo, estava tudo certo. Eu vim pesando certinho durante a semana. Só que o que eu vou falar, muita gente vai achar que é mentira, vai achar que eu estava de sacanagem. Mas eu tirei 2 quilos na quinta-feira, na sexta. Eu dormi faltando. Eu tirei 2 quilos na quinta, na sexta eu acordei para tirar mais 2 quilos. Eu fiquei das 8 da manhã até 2 horas da tarde tentando tirar meu peso. Eu fiquei das 8 da manhã até as 2, eu tirei só 1,6 kg. Então, não foi falta de força de vontade. Eu tentei, eu briguei o máximo que eu pude. Eu estava muito mal, já estava mal, mas mesmo assim eu me esforcei. Eu falei que eu ia tentar até o último minuto e eu fiz isso, mas infelizmente não deu. Deus não quis, Deus me permitiu. Então, ok. Ele tem algo maior para mim, ele tem algo melhor para mim.おっしゃったように自分には栄養士がついています。お医者さんもちゃんとついていて、きちんと減量のプランを立ててずっとやっています。で、言い訳ではないんですけども、今回は本当にどこかで間違えてしまったんですね。で、どこが間違えたかというと、それはもう神様が今回はこうしたと自分は思っています。もちろん自分の責任でもあるし、こう嘘を言ってるわけではないんですけれども、39回自分が試合した中で2回だけ計量オーバーしてしまったことがあります。1回目の計量の時は本当にいろいろな問題を抱えていたんですね。でも今回は1週間前とかからずっと全てプラン通りの体重で落としてきたんです。で、金曜日からあと4キロ落とさなきゃいけないになって、金曜日に2キロ落としました。そして土曜日にあと2キロ落とすべきだったんですね。で、木曜日と金曜日、そうですね。で、土曜日の8時から朝の8時から2時までずっと減量を試していろいろなことをしていたんですけれども、 1.6 キロしか落ちなかったんです。なので、もうこれは神様がそうしたかったというふうに自分では思っています。